Tem quantos mutados aí em campo? Só dois, velho. Togs e Lupo. Caramba, que joguinho Nutella, velho. Salve, JNTZ, sabe Gustavo. Me prometeram Kant. uma gangue e entregaram os ursinhos carinhosos. Como é que o vai ser o rei da web e nem mutado ele é, né, mano? Eu não sei como o segundo mês tá pago. Muito obrigado, só é Perfeito. Amanhã tem só de subs, hein? Meu amigo, velho, aqui tem jogo. Ó, tô com o microfone um pouco mais longe porque eu tô comendo aqui, viu, galera? Pra evitar o SMR pra vocês. Mas tô aqui, viu? Calma. Mano, será que cabe um Sharks ganhar o primeiro mapa aqui pra dar um. Botar um clima? Sim. Ele quer ir pra baleia? E sim. Eu acho que ele foi, hein, síndico? Hum. Não vai pra Rotterdam, não, velho. acho que vai ser pra baleia mesmo. Estou fluxo. Vapo. Fluxo 1, um, Shark Inclusive começou, né? Estamos ao vivo, meus amigos. Grande final. Qualify aberto da SL Rotterdam. Fluxo vende de Felpeira, VSM, Wood, Lux e Lucãozi. É. E Sharks vende de DRG, JNT, Togs, Chá Jesus e Nissim. Orfale. Melhor de três. Quem vencer vai para o Qualify fechado. E já tem PEN e Imperial esperando. Muito obrigado aí, Perfect. Tamo junto, mais ó. Torcidas aí? Apostas, torcidômetro, olha o Nissin Já vai, VSM. Aqui tá 89% fluxo. Olha, toma capão, velho. O RMR é do dia 5 ao dia 9 de outubro. Daqui a um mês, velho. Um pouquinho menos de um mês, o RMR. Vai ser louco, hein? Inclusive, infelizmente, Não desses dois times vai estar tá lá. Faz parte, né? Faz parte aí da de... tá competição. O fluxo que tá disputando várias vagas, né, velho? O Fluxo também vai disputar a vaga pra, pra Blast na Fire League, se não me engano. Que tem o 9Z também. Eu quero saber que história é essa, inclusive, que o Gal parece estar tá falando aí. É Lucas no 9Z? É isso mesmo? Quem vai entrar no 9Z assim, tipo, apura pra gente? Cadê o Rock Rockmarx? Rockmarx só entra aqui pra falar de valorante agora, porra? Verdadeira. 9Z não jogará Supercopa de América. Essa Vale leva para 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 Blast, velho. Salve Baquezeira, dropando 25. Muito obrigado Baquezeira, tamo junto, meu rezola. É isso aí, 2 a 0 Fluxo, melhor de 3. Deixa eu ver se os vets saíram da Game TV para ver direitinho. Sharks então picou 2 x 2, Fluxo picou look. Inferno aí. Se necessário, primeiro mapa do Sharks aí. Baque do Fluxo tam, também, salve galera do Fluxo. A galera do Fluxo tá sempre pesa aí. G Marangoni, Nobru e agora Baquezeira. Tamo junto, Baquezeiro. Um prazer me rezola. Obrigado pelo salve aí. E tamo valendo aí, grande final. Fluxo e Sharks. Toma capão, mano. Ah, a tem uma marmitola aqui. o conteúdo líder. Sabe ah, Gregory, muito obrigado. Baquezeira também é dono do, do, do fluxo? Não conhecia. Salve, Baquezeira, tamo junto. Salve Wellington. Salve Tigrão, parece que você tá mais bonito, tá fazendo dieta, tá mais magro, mês passado você tava inchado. Cara, é a barba, cara, eu cara. acho. Cabelo e barba. O cabelo tá crescendo um pouquinho, a barba mais seca, mas eu tô, eu tô inchadinho. Tá barrigudo, velho. Né? Voltaremos mais forte. Tá botando shape, síndico? Como é que tá? Tô, tô. Hoje eu treinei perna. Tirei uma foto no espelho do elevador, depois o pessoal tava perguntando se eu tinha treinado o braço. Não, treinei perna hoje. Pump é natural mesmo. Pode crer. Tem esse rolê do pump no físico inteiro, não tem? É, tem. Não, mas treinar a perna é um. São exercícios que compostos, é... né? É, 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 pelo tamanho do, do músculo eleva a quantidade de, de hormônio no corpo. A barba ela dá uma enxada mesmo quando eu tô de barba grandona, parece que eu tenho tipo uma papadona aqui com o rosto meio enxado, né? Enxado, mas não é tanto. Assim. Mas eu acho que o meu Mr. Olympia vai só ficar pro meu tricampeonato é só pro ano que vem, viu, rapaziada? Viver assim, é Mano, eu, será que aqui é 2x0 seco? Fluxo? Cara, ah, eu tô correndo o risco aí de, de pegar a área aí com a torcida do Fluxo. Mais um conteudinho não cabe aqui não? Três mapinhas? Tá o pessoal tá perguntando quanto tá na crescendo. rosca. Tudo tem que ver boa. Se é a rosca sentados, no banco, se é de pé. Vende muito, varia muito. a da rosca e é mais velha que o Arnold não? competindo síndico tem esse shape todo e ainda não quer ser zoado, né? Brincadeira, né, velho? Você quer mais o que, síndico? O shape a minha... tem seu preço. Isso é o que o Toguro não conta, velho. Esse vendo o dia inteiro, velho, pleno, pleno não sei o que, era do não sei o que, tem que ser shapeado. Ele não conta o preço do, do shape, né? Isso ele Eu não, não sou... conta. Eu não sou formado, né? Tem que ter o shape. Ah... 30 anos, não é formado, tem que ter o cheiro. Tem essa também? Pô, então sou, não, não só não sou formado, como também sou desempregado, velho. Opa. Salve, Denis! Salve, a 100 de um, junto, né? Nossa senhora, calma, Zywood. Zai Wood? Wood? É momento mera formalidade aqui, hein? <laughs> o Fluxo entrou favoritaço pra essa partida aqui, né? Sem dúvidas, velho. Inclusive, eu vou dar uma olhada porque ontem eu acabei chegando tarde, não pude pegar as últimas. As últimas partidas desse qualify. Mas mano, vamos lá nesse qualify tinha. MCH, sou a GG, clube até no trabalho, Vem estagiário perguntar merda, eu mando Nada, ajuda o estagiário aí, Pô, que isso? Ó, nesse campeonato aqui tinha De Union Paquetá Corinthians e Zuros, Horizon, Pure Academy, time do Liminha. Tava bom esse qualify aqui, mano. Os caras nem pra pegar uma foto do Liminha nos eventos que ele foi. Deixaram só lá o, o desenho do boneco. Foto do Liminha não falta, vem inclusive se uma... que a do Liminha tá guardada. Ele acalmou, né? Ah. Ele sentiu medo da. Mano, o fluxo que tem jogado várias Dust 2 aí, né? Epopeias contra o plano, né, velho? Agora pegando Sharks aí. Será que o Sharks escolheu bem essa Dust 2 aí, velho? Será que isso aqui não foi um grande erro, velho? Esse campeonato é, na, é na, na GC pra começar a história? É na Izeia, né? Ih, é verdade, tá Basta ler, né? Tá na minha frente. Aí complica pro Togs, hein, mano? Porra! Não complica, não? Ele não é main GC, velho? Tem que ver direitinho isso aí, hein? Ó, VTR King. Eu não sei, eu tô zoando com esse rolê do Togs. Eu, mano, eu sou muito... Eu sou, eu sou full desinformado desse rolê Tox, mano. Eu não conheço nada dessa história aí. Velho. Agora, sabe o que eu acho que é uma injustiça fudida? Eu vou deixar nos altos aqui, tá? Isso não é sobre o Togs, velho. Isso é sobre o... Aleiro! Mano! Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Que Tog está assinado no Sharks. E o baleiro, mano? Caralho, cadê o, cadê o baleirinho, mano? Ele tava jogando no mix lá do. Mix não, né? No time do, do chefe No RML? Pô, mas com todo respeito ao mix do Chef, mas o mix do Chef é o mix do Chevy, Não é uma organização, um time que já foi até pra, pra Major, velho. Pode ser um bom mix, mas. Vocês entendem o que eu quero dizer, né? Cadê o baleiro, se... mano? Eu tava. Eu, mano, eu vi algum Twitter aí esses dias, velho, que tipo assim, resumindo, segue a thread, resumindo o fio, era mais ou menos <laughs> num tom de. O erro do. do o erro do leiro foi, foi lerar demais, velho. Foi o único erro dele, velho. Ele apenas lerou demais, velho. No, no, quem viu isso aí? Alguém viu essa história? Baleiro era mó bom, mano. E a galera fala que ele sempre, velho, mandou bem nos, nos, nas RPL, FPL. Foi o VSM que postou, né? Eu li, mano. O erro dele foi lerar demais, velho. Acreditamos na sua inocência, baleiro style, viu, velho? Eu queria ver, velho, baleiro num desses times aí, velho. Ele tinha um estilo peculiar, assim. Eu gostava de ver a tela do baleiro. É uma tela bonita, velho, de assistir jogar, velho. Não é, velho? O jeito que ele dá o spray é diferente, velho. Não é à toa que eu faço parte da tag lerismo, até, velho. Como é que era aquele cover passa? Dá o spray lerim? Só lembro dessa parte. Mano, pra quem tá falando que o Leiro aí é ruim de grupo, isso e aquilo, mano, vou falar uma parada. Muitos achavam que Bartim não era tão bom quanto ele é. Muitos achavam que Lucas tava só porque ele ficava gritando que é outra. Mano, obviamente todos estavam errados. Mano, apenas um movimento sociocultural pode salvar a carreira de baleiro, velho. Mano, baleiro na seleção do BT, velho. Caralho, forte, mano. Na moral. Mano, eu ajudo, eu ajudo nesse movimento sociocultural, velho. Mano, pela redenção de baleiro style, mano. Na moral. Forte, né? Mano. E... E parece que aquela, aquele boato do Lucas na 9 é real, porque ele não tá no dos, nos principais times do Brasil, a seleção do BT. Mano, isso aí, isso aí eu o te falar brincando, mas, mano, a parada da seleção do, do BT é massa, velho. No sentido de, às vezes, pegar alguns jogadores aí que não estão em time e tal, mas que jogam bem, meio que expõe o cara pro, pro, pro público no sentido, tipo, não só do jogo dele, mas da personalidade, da resenha e o rolê e tal, tá ligado? O Lucas, mano, não é à toa que o Lucas jogou em vários times muito bons, tá ligado? Porque, mano, ele é um cara de grupo da hora, ele é um cara que manja do jogo, é um cara que soma, mano, saca? O próprio Bartim também, que é um cara mais low profile, agora, velho, Bartim é a solução de todos os problemas do Counter-Strike Brasileiro é o Bartim. Não que ele seja ou não seja, eu acho o Bartim um jogador muito bom. Mas vocês entendem? É massa quando, tipo, você meio que expõe assim um pouco de quem é a pessoa por trás do jogador, tá ligado? Principal rolê, mano. Seleção do BT Baleiro Style, mano. Pela redenção da carreira. Pelo lerismo, velho. Eu animo, velho. Imagina, mano. Baleiro campeão de alguma vaga internacional pela seleção do BT. Como é que velho? o velho pai ia ficar chato, velho? Essa é pra você que me quicou da RPL, da FPL, da LPL, da Ranked Pro, do G3X e de todos os times que eu já joguei. <laughs> Essa é pra você. pelo lerismo. quem nos altos a ideia. Quem quiser, quem quiser quer, quem não quer também sai. Tá Eu, tô, velho. eu velho, velho não tô de pano aqui, velho Mas vocês não, são, não tão sendo meio duros Com esse roletón, não É que, tipo, eu realmente eu tô bem por fora Do que ele fez, o que ele não fez, isso e aquilo Mas, mano, tipo assim Com todo o respeito Do mundo Uma coisa é ranking Isso é um negócio que eu falo para vocês sempre, galera Uma coisa é lobby da GC Uma coisa é ranking de pro. Mano, os caras estão tá jogando contra o Fluxo, velho é um time do Brasil, um dos melhores do Brasil, velho. Apesar do que rolou dos caras não terem ido pro Major. Não ter ido pro RMR, na verdade. Mas o Flux é um time, mano, que tá sempre ao redor do top 5 Brasil ali, tá ligado? Não é pecado o TOGs não tá amassando o fluxo, velho. Eu tô com o microfone longe porque eu tô comendo, porra. Tô falando que não é pecado pro TOGs não tá amassando o fluxo, velho. Uma coisa é Ranked pro. Lobby da GC, tá ligado? Outra coisa é, é. jogar contra os melhores times do Brasil. O Fluxo é um dos melhores times do Brasil, velho. Por mais que não tenha ido pro RMR e tal. Mas, mano, eu, assim, eu não vejo nenhum mundo onde o Togs ou o Sharks tem obrigação de amassar o Fluxo, velho. Pelo contrário, velho. estão sendo muito duros, mano. Não sei da personalidade do cara, o que ele falou, o que ele não falou. Eu sei que ele gosta de dar umas aí, né? Dá tá tempo ao tempo também aí, né? Está respirando. Obrigação ser fidelizador. Ô, oh, salve! Fez. Ano da tecnologia. Salve, Joés, muito obrigado. Salve, Jun, CSGO. É o Junzeira, Jun. Jun de Brasília. Salve, Junzão, meu rei. Salve, faz PHL. Um Clique baleiro confirmado. Só ele falando que se chamasse, ele oh. aceitava. É, tá aí. Quem sou eu para me meter no rolê do, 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 do BT? A seleção é dele, chama quem ele quiser. Eu só tô querendo dizer que, tipo assim, só um movimento alabaleiro baleiro na seleção pra salvar o, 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 o lerismo, tá ligado? E, mano, pensa bem. Objetivamente, qual é a diferença de... JNT? JNT? já J JNT Ah, valeu, valeu, mano. Mas, mano, tipo assim, isso aí, mais uma vez, vocês que são mais inteirados aí, mas por gentileza me informe. Mano, que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Que o TOG está no Sharks e o baleiro não tem time, velho? Porque não é bem que o mesmo rolê? Uns caras que jogam tipo Ranked Pro, RP RPL, FPL, a massa. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive, mano? Será que não tem vaga pro, pro, pro baleiro no Horrorize ou não? Eu, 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 eu trago a mensagem, eu estou fazendo perguntas, velho. Eu não, não trago respostas, eu só trago perguntas. Eu, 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 eu trago reflexão a comunidade. Eu não tô aqui Para responder nada. Ai, fluxo 10, zoom, velho. Então, deixa pelo site, todo mundo é horrível. <laughs> é, então, é, é, é exato, velho. Mano, todo mundo é mala, todo mundo é horrível, todo mundo é cheater, todo mundo é isso e aquilo, velho. Vocês não falam mal sobre. sobre... Vocês não falam bem de, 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 de ninguém. Qual foi a última vez que você elogiou alguém, velho? Você entra aqui, velho, um cara cabeludo que nem eu me chama de careca. Vai tomar no cu, irmão, a culpa é tua. A culpa é tua que o baleiro não tem time, sua. Foda-se, não faço mais stream. Na era da tecnologia mesmo. Bem 2022. Mano, o maior erro que um ser humano pode fazer na vida é ganhar do Fallen, gritar contra o Fallen, questionar o Fallen ou qualquer coisa assim, velho. Olha o Chelo, mano! Agora tá todo mundo grita Shelo, velho. Será que não foi o TOGs que, tipo, ganhou um lobby contra o Fallen? Por isso que vocês não ele, velho. Pecado capital do Counter-Strike brasileiro. Ganhar ou gritar contra o Fallen, velho. Porque se fosse assim, vocês tinham que me odiar também, velho. Por que, que você não me odeia? Eu não xinguei o Fallen. Pelo contrário, gosto muito do Fallen, acho ele muito bom. Você me odeia porque eu sou cabeludo, eu entendo. Eu nunca vi tanto. Escaldo tanto de, de cabelo nessa vida, viu, que mano, sinceramente, velho. Isso aí é um rolê de, de comunidade, tá ligado? Tipo assim, com todo o respeito do mundo, mas tem meio que umas tretas que acabam se sal, criando. Somente dias. Mais uma vez, Somente nesse mundo de stream e tal, que é um rolê tipo assim totalmente delusional, que tipo assim não tem nenhum mundo onde verdadeiramente exista alguma treta, tá ligado? Calma. O ele que conseguiu entrar e sair desse smoke, mano. E sim. Ah, isso. O Sharks tem um último suspiro nessa partida agora, velho. Não te odeio. Mas se você começar a jogar zomboid, eu vou desejar que o resto de cabelo que você ainda tem caia. Ah, não sou muito segura de zomboids. não. E sim, caramba, 4 kills do Nissim já. Ele merece, ele merece. E se ele ganhar, ele vai síndico. Ele quer ir síndico. Como não vai dar prazer para ele, né? Não deu prazer, pai. Ah, mano, 4 kills, vale síndico, vale, né? Esse moral. Não dá para ir para baleia. O caiu rapaziada, é que não tem volta não velho, depois trocou dano no round, não tem conversa não Tu vai acabar ganhando round do mesmo jeito velho, 3x2 É 4x5 esse round mesmo Eu falei, rapaziada, mais uma vez, vocês estão sendo duros, velho. Os Sharks não tem obrigação de jogar contra o fluxo, velho. Vocês são os melhores times do BR, velho. Vamos lá, ó. Será que vai ser NT pro J de novo? Na tela do homem. Já vazou, hein? vazou. Caralho, olha a faca do, do, do Phelps Dragon Glass Dagger. Caralho. Referências Game of Thrones, né, síndico? Você nem mancha Game of Thrones, né, síndico? Eu parei no Caralho, sétimo cara. episódio da primeira temporada. Porra, eu tô doidinho no, no, no House of Dragons, hein, mano? Porra, que série, boa. É porque, sabe o que aconteceu? Eu assisti Game of Thrones tudo antes de começar a última, tá ligado? Uhum. Então meio que eu tomei uma pancadona de Game of Thrones há uns anos atrás, que foi muito da hora, mano. Eu não sei se é a boa, tipo, ficar vendo que nem eu tô vendo semana por semana. Se pá, é uma boa deixar deixar dar uma acumulada, né? Não sei. É mano. que essas, essas temporadas, esses séries que tem um capítulo por semana é porque passa na TV, né? É... Tipo, Mano, tipo... Sabe, sabe um meta que eu acho bom? O meta de lançar a season e aí lançar a season inteira de uma vez. Eu gosto desse meta. Sim, sim a Netflix ela, ela prefere lançar a temporada inteira, né? Todos os episódios pra Mas né? Até porque não... a TV, então, né? É por causa da TV, porque passava na AMC lá nos Estados Unidos. É, mano, eu acho que esse rolê de pro hype é muito melhor o episódio uma vez por semana. Porque você engaja a galera, mano, por meses e por anos. Tá ligado? É. Agora você larga a season inteira, sei lá, fica no hype o quê? Cinco dias, pô? Fluxo 13 Sharks 2 aí. Ah. Mano, mas esse House of Dragon aí, pelo que eu tô entendendo, vai ser um rolê a lá Game of Thrones, velho. Se pra daqui a 10 anos a gente vai estar tá falando da porra do House of Dragon, velho. Durou quanto tempo Game of Thrones? Não o número de seasons, mas quando estreou o ano e quando terminou. Quanto tempo durou esse Game of Thrones aí? Foi uns 10 anos, não foi? 8 anos, mano. Aí ó, 2030 a gente vai estar tá falando do fim de House of Dragon, mano. Eu não posso pular já direto pro House of Dragons? Pode, pode, mano. É que nem Bare sol velho. Dá para ver sem ter visto Breaking Bad antes. Hum. O pessoal não vai tipo degustar full, tá ligado? Acho que não. Pode, isso é... pode. Better Call Saul pode sim, mano. não Pode, mas é que... Sei lá. é que Better As duas Call séries pre... antecedem. House of Dragon e Better Call Saul antecedem Breaking Bad e Game of Thrones. Que Better Call Saul preenche demais o... Breaking Bad, né? Eu queria ser esse cara que não viu nem Better Call Saul, nem, nem Breaking Bad e ver Better Call Saul primeiro. Deve ser uma brisa muito louca, mano. Deve bater diferente, tá ligado? Ah, moleque, é tem muita referência que vale vale a pena ter assistido o pensa, Breaking Bad primeiro. Mas aí pensa as referências que vai ter no Breaking Bad do Battle também, tá ligado? Será? Sei lá. Aí, o que importa é que é fluxo 13 Sharks 2. É que algumas cenas do, do Better Call Saul tu assistiria e... sei lá, como se fosse uma cena comum. Ah, não é nada, sim, não é sim, nada sim, demais. Sim, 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 é, sim, tem isso. Nossa, e house, e house of Dragon, esse cara vai, vai pra distância, também acho, é papo de três, quatro 6, que fácil. E The Walking Dead, quando que acaba? Quê? The Walking Dead. Ah, existe ainda? Esse Parece é bom que ter, existe. Os caras prostitui muito, mano. Tem que saber acabar, velho. A melhor coisa que uma série pode fazer é chegar no fim, velho. Season 11? Meu Deus. Ops, que isso, Ops já Foi 3 kills pra ele. HBO vai lançar sete séries ligadas a Game of Thrones, meu Deus, velho. Na terceira agora já ninguém aguenta mais. Velho. Quando acabar esse House of Dragon vai estar tá todo mundo saco cheio dessa porra já. Nem o Tyron Lannister aí do chat vai aguentar. <laughs> Ele é taradão do rolê, né, mano? Mano, isso aí é um papo que a gente tava tá tendo no outro FPS, tá ligado? Que é o seguinte, velho. Ah, me chama Game of Thrones, o final foi ruim, o final foi. Primeiro, mas. Nossa senhora, calma, JNT! Ah, mas o final de Game of Thrones foi ruim, blá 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 blá. Primeiro, o final de Game of Thrones não foi ruim. Obviamente não foi tão bom quanto a série foi, mas ruim, ruim. Ruim não foi, tá? Porque a série foi, foi, foi boa demais. Só que aí que tá. Mano, não importa, meu amigo, se, se, se o final do Better Call Saul é, é bom é ruim, se do Breaking Bad, se do Lost. Mano, ninguém te obriga a assistir, irmão. Faça o seu próprio final. Eu tô tentando engotar essa, essa essa cultura na rapaziada, velho. Amigo, ah, o último assist é ruim, não assiste, velho. Faz o final, assiste o que você mais gosta, mano. Faça o seu próprio final, velho. Ó, parei aqui. Eu fiz isso, mano, com o Prison Break, velho. Prison Break, só a primeira season pré. Sabe o que eu fiz? Vi só a primeira season. Parei de ver. Faça o seu próprio final, velho. Pra mim, Prison Break acabou na primeira season. Pronto, acabou. Oxê. Tu não é obrigado a assistir não, hein, irmão. <laughs> O também, o pessoal disse que, final é muito ruim. Né? Basta parar de assistir. Olha o garoto luxo aí. Vai cobrar? JTNT? Tá de scout. Mano. Sim. Será que tem um mundo pro Sharks aqui ainda? Olha essa mensagem aqui, Michel. Thiago BL. A Samsung lançou um site que vai, faz você esquecer as séries e filmes que você assistiu. Eles fazem isso através de hipnose. Samsung! Que isso, Samsung? Fique longe do meu cérebro, mano! Não tem cara de Elon Musk isso aí, não, síndico. Tem mais cara de Elon Musk essa, essa parada aí, mano. Ué... Eticamente aceito? <laughs> Foi ideia do Gaules quando eu trabalhava lá. <risos> <risos> o Gaules chegou com 22 notebooks e essa ideia aí, velho. Tá aqui os notebooks. O que, que vocês acham de apagar a memória, Fluxo 14, Sharks 4, velho. É um rolê meio MIB, lembra do MIB? Que ficava. Você não viu porra nenhuma aqui. O flashzinho. E tá aí, velho. Mais uma vez, velho. A gente tentou, né? Estamos tentando ainda, né, velho? Apimentar essa grande final aqui, velho. Quem é o rei da Interwebs, velho? VSM ou TOGS, velho? E até o momento só dá VSM, né? Também não é fácil, né, velho? Olha aí, ó, o Leiro aí, ó. Falei, leiro que mundo é esse? Que o TOG está no Sharks e o Leiro tá, velho. Com todo o respeito do mundo jogando no Mix do Chev. Não que o Mix do Chef seja ruim, mas. Não vamos dizer que não é um time profissional, né? Salve aí, inclusive, pra galera do Mix do Chev aí querer criar uma treta aí, mano. Mas, né? Mas voltando ali nas séries e filmes com final ruim, só teve um filme que eu fiquei revoltado com o final. Qual? Código de Conduta. Ah, esse filme é, é. É Denzel, né? Não, é. Denzel Washington, não é? Jamie Foxx. Jamie Foxx? <laughs> Qual é o do Denzel Washington? Tá ligado que o Denzel Washington é um tipo um puta-pau no cu nesse filme? Depende, tem vários. Não, tem um que ele é um puta pau no cu, mano. Dia de treinamento, esse aí mesmo. Sempre confundo esses. É um bom filme, diga-se de passagem. Map point aqui da primeiro, primeiro mapa da melhor de três aqui pro fluxo. 11 map points, na verdade. É esse filme que ele fala que ele não tem obrigação nenhuma com o filho dele? Uma coisa assim. Ah, já faz uma conta um... que eu assisti, mano. É, também. Tempo do. Passava no cinema do SBT. Mano, mesmo papo que a gente tava tendo desse rolê. Eita, bugou, bugou o auto-direct aqui, aqui foi, né? Aqui. Tudo nas mãos do Togs aí. Na tela, Togs contra o mundo. E agora? Foi, Falpera. Fim de primeiro mapa, fluxo 1, um, Sharks 0. Grande final do primeiro qualifier. A série Rotterdam, Open Qualifier SA1.